Olá pessoal, mais um dia. Agora o dia chuvoso, bem chuvoso, né? Chovendo bastante, bastante frio aqui. Eu fiz uma caminhadinha aqui pro centro também, porque tem um restaurante que eu vou. Esse restaurante está no The Fork, então vocês vão ver. Vou passar um lugar com obras aqui. Vocês vão ver que o restaurante está no The Fork. E aqui o mais interessante de tudo aqui na Alemanha, né, aqui em Munique, é que o The Fork ele tem 50 euros de desconto, né? Um desconto muito grande. Acho que nem na França era assim. Talvez em Londres, né, que era 50 libras, mas aqui são 50 euros de desconto. Ou seja, eu vou almoçar e se a conta der até 50 euros paga nada. Sempre bom, né? E eu mostrei também aqui, eu vou mostrar para vocês um outro restaurante aqui no vídeo. É que eu passei por fora, um restaurante bem bonito, e onde tem as chamadas Biergarten. Só que o tempo tá horrível, né? Vocês podem ver, tá chovendo muito aqui. Muito ruim, então a Biergarten tá fechada. Então eu vou no restaurante e eu vou tentar mostrar aí pra vocês um pouquinho do restaurante. Se der, eu também mostro a conta, se não, eu falo quanto que deu. Tá? Mas mais uma vez o The Fork salvando. Quem ainda não conhece o The Fork, tem vídeo no canal, eu mostro como comer aí, até de graça às vezes. Então é só ver aqui no card, eu vou deixar aqui pra vocês. E bora lá pro almoço, que hoje tá frio, precisa esquentar hoje aí. Cheguei aqui, ó, tô bem na zona central aqui, do lado do trem, ó. Aqui é Central Station, não vou pronunciar o nome, vou deixar aqui na descrição, porque eu não sei realmente como pronuncia. Também não sei o nome do restaurante, mas vou deixar aqui pra vocês tudo direitinho, tá? Vou lá explicar como é que é e parece que o restaurante é bem bonito. Já sentei aqui bem no fundo, perto da janela. Também deu um problema que eles não acharam aqui a reserva do The Fork. É sempre complicado. Mas tem bastante coisa aqui. Escolhi a comida. Vamos ver o que vai dar e no final acho que vai ter o desconto mesmo assim. Eu mostro pra vocês já. Mas olha as opções aqui. Tem hambúrgueres, né? Tá em inglês também. Nós pedimos em inglês aqui. E tem o prato principal aqui que nós vamos experimentar, que é esse schnitzel, né? Ó, Munich schnitzel. With mustard, né? Tem um schnitzel com mostarda. Aí vem com batata, né? Vem com uma salada de batata e pepino, que é bem famosa aqui também. Vamos ver se é boa a comida. Já mostro pra vocês. Aí chegou a especialidade da casa. Isso aqui é um schnitzel, um schnitzel padrão com uma salada, como eu falei, uma salada de batata e pepino, né? Deve ser bem, bem bom aqui, bem gostoso, né? E aí também com a cervejinha, ó. Vamos lá. Vamos ver se é bom isso. Gente, um detalhe também incrível nesse prato. Quando vocês vierem pra cá, vocês têm que experimentar. É esse schnitzel com mostarda embaixo. Só pra mostrar pra vocês aqui, ó. Embaixo da capa, ele tem mostarda. Né? E é uma mostarda doce. Então fica uma delícia junto com essa fritura aqui. E essa fritura é muito bem feita, né? Muito saboroso mesmo, gente. Schnitzel aprovadíssimo aqui. Tem que se comer um schnitzel aqui, não tem jeito. É muito bom. E aí, gente, depois da refeição, tudo ok aqui. Cervejinha tomada, olha a conta aqui, que beleza, ó. 50 euros, menos os 50 de desconto que tem aqui na Alemanha. Só 40 cêntimos por tudo isso, né? Foi aqui o... Wiener Schnitzel, Münchner Schnitzel e a Weissbier e uma outra cerveja, 50 euros e paguei só 40 cêntimos. Incrível, né? Como eu falei, se vocês não sabem ainda do The Fork, estão perdendo tempo. É um descontaço, né? Bom, gente, um dos outros pontos que tem que se fazer em Munique, eu não podia deixar de fazer, eu já desci aqui na estação. We'll be right back.
aqui na Marienplatz, dentro daquele prédio que nós vimos, cheio de bonequinhos, tem um townhall, que eles chamam, né? Uns prédios onde se pode visitar. E aqui é bem bonito, aqui na parte de dentro tem um restaurante que está fechado, logicamente, pelo clima não tá tão bom. Mas olha só que interessante essa construção, né? Aqui a parte de trás, aquele prédio dos bonequinhos. E ali tem o town hall, né? A parte de onde possa fazer visitas, de onde pode conhecer o prédio. E ali tem os leõezinhos na frente, vou mostrar para vocês, mas bem, bem interessante. Essa parte de dentro aqui do Marienplatz, né? E aí, vocês querem conhecer a Hofbrauhaus? Hoje eu vou tentar aqui entrar, tem uma fila de espera aqui, mas eu vou ver como funciona, tentar entrar. Olha só, gente, que legal. Restaurante bem bonito, bem lotado. Provavelmente tem que arrumar uma mesa aqui junto com as pessoas. Tá tudo lotadaço. Tem que arrumar um espaço aqui, provavelmente, pra comer aqui. Vou tentar arrumar um cantinho aqui, ver se eu acho. Já mostro pra vocês. Aí, pessoal, consegui uma mesinha aqui compartilhada. Já venham preparados, que é bem difícil. Eu tô aqui atrás da bandinha, vai começar uma apresentação deles aqui. Mas bem legal, logicamente é bem barulhento, né? Bem movimentado. Tem a parte de fora também, mas como tá frio é mais difícil. E aqui a gente tá perto também da parte de fora, né? Mas ainda dentro, ó, lotadaço. E é mesa de bancada. Chegou, sentou, se não tem lugar, espera. Bem assim mesmo. Bem animado também as mesas aqui, bem legal. Vale a pena essa visita aqui, ó. E o teto também, tem uns afrescos, ó. Olha esse carro aqui, gente. XM60. Olha o tamanho desse carro. Gente, o bom para quem vem aqui também pro Museu da BMW é que no mesmo passeio já dá para vir no Olympia Park. É onde teve os Jogos Olímpicos aqui de Munique. Ó, tem o estádio ali, o famoso estádio da abertura da Olimpíada. Então foi tudo da época mesmo ali, 74, 72. E o mais legal é que até hoje é uma parte turística aqui, o pessoal visita bastante, ó. Tá bem cheio de gente para visitar essa zona. Ó, e logo aqui na frente, como vocês viram, já é a Praça Olímpica. Aqui já tem um campo, frente a um campo de treino. E andando aqui tem o símbolo olímpico. Além do estádio ali no fundo, como vocês podem ver, que é grande, né? Enorme aqui. Ó, foi o estádio de abertura. Aqui a gente tem também o símbolo olímpico. Aqui é a entrada da Praça Olímpica. Ó. Vem essa palavra Eingang, Eingang. Significa entrada aqui. E aqui está o símbolo olímpico. Que bacana. Viram, gente? Aqui é o símbolo olímpico. Ali fica o restaurante, ó, 181, nas alturas daquela torre.
torre também foi construída nessa época. E aqui o símbolo olímpico e o Parque Olímpico no fundo. Aqui é o estádio, só para mostrar para vocês. Não sei se dá para entrar e também a gente está com o horário um pouco apertado. Bom, gente, o tempo não ajuda, mas consegui comprar o bilhete aqui do Olympia Stadium. É R$3,50 por pessoa, né? Te dá direito a conhecer aqui o estádio. O tempo não ajuda em nada, mas como eu quero aproveitar essa viagem, não sei se eu volto aqui tão cedo, né? Talvez mais pro futuro. Então já vou aproveitar essa viagem, mesmo com o tempo ruim, só para mostrar também para vocês aqui, ó, Olympia Stadium. E desse lado aqui, o lado esquerdo, realmente o estádio onde teve a Olimpíada, né? Olha que legal! Hoje praticamente com pouco uso, ou nem uso, né? Mas tá, até que tá conservada ali a parte da grama, as cadeirinhas aqui, histórico, né, esse lugar. E se eu consigo dar uma volta ali, entrar nas tribunas, que é o verdadeiro objetivo. E já mostro pra vocês a vista lá de cima. Vale até pra deixar um momento selfie aqui. Bom, tirando essa chuva, como eu falei, que está atrapalhando muito, foi uma visita muito legal do estádio. E agora eu vou lá para o restaurante. Tem que chegar lá daqui a meia hora, é perto daqui. Depois eu mostro para vocês como é que é o restaurante nas alturas aqui de Munique. Vamos lá! E aqui uma paradinha para o restaurante 181. É o restaurante aqui da Torre de Munique, onde dá pra ver o estádio. E dá pra ver também toda a parte olímpica aqui, toda a arena olímpica. E é legal que tem todos esses teus valores aqui. É um lugar que não é tão barato assim, lógico, lugar turístico. Mas realmente vale a vista. Hoje eu não sei ainda por causa da chuva, mas já mostro também pra vocês quando subir. Olha que legal, também tem a velocidade dele e o andar que ele vai. Aliás, quantos metros ele está indo? 181 é o número dos metros que demora para chegar. E a velocidade é 7 metros por segundo. Ah, a gente descobre por que é 181, mas quase, né? Olha, gente, ali tá o estádio que a gente acabou de ir. Ó. Bem legal a altura daqui, né? 181 metros acima do chão. Então por isso que aqui tem esse nome, né? O restaurante tem o nome 101. Ele começa aqui. Tem esse piso e tem os pisos de baixo, que é o restaurante, né? Então ali tá a avenida que também a gente passa para chegar até aqui. Aqui tem os pavilhões de eventos, os ginásios, onde tá tendo show agora. Ó. Dá para ver o pessoal ali. E é isso, né? Essa parte, infelizmente, lá pro fundo também tem bastante coisa, mas não dá pra ver direito. E se melhorar um pouco o tempo, eu mostro mais coisas pra vocês aqui. Então, gente, esse restaurante é 181, como eu falei pra vocês, porque a torre já não tá no 186, mas aí desce uma escada pra chegar aqui, então esse é o segredo do restaurante. A gente está no 181 metros acima,
como eu falei para vocês, é quase a mesma vista de quem tá ali no lift, né, no elevador. Ó, e nós vamos ficar aqui numa parte mais do parque, né, um parque aqui olímpico em volta. É isso, hoje o tempo não ajudou, mas vamos ver se a comida ajuda. E realmente dá pra se notar, ó. Só vendo ali o chão. Se mexendo aos poucos. Legal, nunca tinha ido num restaurante giratório. Tô gostando da experiência, hein? Olha, dizem que a vida é só uma, né? Tem que se viver a vida. Olha esse prato, coisa mais linda. Isso aqui é um risoto de quinoa com polvo do Mediterrâneo. Mas olha que bonito que ele vem. Masterchef, né? Esse restaurante aqui já dá pra ver que trabalha com muita beleza nos pratos, né? Impressionante como é bonito. Bom, gente, comi demais aqui. Queria só mostrar essa sobremesa pra vocês. Eu pedi um prato inicial, que era um ravioli de queijo com espuma. Pedi também um prato que era um bife com camarão, né? Um surf and turf, mas esse prato é o que chamou a atenção. Olha que coisa mais linda isso daqui. Isso aqui é um creme de iogurte com cassis em cima e frutas silvestres dentro, né? Essas frutinhas aqui, framboesa, amora e mirtilo. Olha a perfeição disso e olha a casquinha dele, sabe? Isso aqui é uma maravilha, não tem preço isso que pague, né? Por isso que eu escolhi esse lugar aqui, esse lugar é muito caprichoso, né? Bom, gente, fim do jantar, fim do passeio. Deixo vocês com essa vista maravilhosa. A conta, como eu falei, deu meio salgadinha, lógico. O restaurante é muito bom, ó. O restaurante fica realmente aqui numa torre giratória. É maravilhoso, né? Uma experiência fantástica. Deu aí cerca de 70 euros, né? Bem caro, mas para mim valeu muito a experiência. É, para estar viajando e para estar conhecendo esses lugares, vale a pena, gente, vale a pena. A comida é muito boa, é o menu de três passos, né? Entrada, prato principal e sobremesa. E sim, foi muito bom, o passeio no parque inteiro e o passeio aqui no restaurante giratório. E sigam aí os vídeos, se inscrevam, comentem o que vocês acharam, se está muito caro, se valeu a pena. E, logicamente, deixem eu curtir se gostaram do vídeo, isso ajuda muito o canal. E não esqueça de ativar o sininho, né? O sininho é bem importante, porque os próximos vídeos vocês vão receber em primeira mão, tá bom? Então, gente, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.